Fala aí galera do YouTube, beleza? Estou aqui no Crossfire, ele no mapa chamado Kairo, junto com o Golias, o Rato, badando 100%. Tem um já. Achei que esse cara era do meu time, ai que merda. O Rato, o Golias, quem mais? Tô de M14 que vara 100%, só que eu não acerto os caras varados, legal isso. Mapa Kairo aqui, mano. Como que eu vou varar alguém 100%, mano? Você nem sei onde ela tá. Olha só, não vara? Que isso, jovem? Sou ruim com essa arma aqui, então. Mapa Kairo, eu já tô sem munição, rapaz. Que isso? Credo, vocês não falam nada. Vocês são muda. Vocês são... Mano, vocês é são... muito concentration, tá ligado? É? Pra mirar na caixa, pra matar. Olha, mas tem um varado, que delícia, cara. M14 é vida. M14 é a vida, acabou até a bala. E agora, como que eu vou varar alguém 100% dessa porra? Ah, porra, o puta, cara, esse varado. Não, eu quero saber como que eu vou varar alguém 100% dessa caralha. Eita, cuzão. O cara matou eu e um cara agachado ali, como assim? Com headshot, com um tiro. Ah, não tá varando a bala. Chegando melhor. A bala. Chegando melhor aí, ó. Chegando melhor. Ah, tá chegando, Paulinha. Miss Parlinha. Paulinho rola. Ah, Paulinho rola. Paulinho quente, como mal. Vou caçar cupim. Caçar cupim. Eita, cara do time tá com a granada em mim, rapaz. Que isso, bicho. Eita, cuzão. Party. Eita. Nossa, lá do outro lado só tem sniper, cara. Vai se lascar. Rapaz, isso não é vida, não. Sai das sniper, porra. Olha o cara mirado lá no fundo. Party. Car party. Pega aí. Olha, cabeça tombando, pode chorar. Vale granada? Granada vale 100%? Um macho. Granada vale 100%. E aí, granada vale 100%? Tudo, coração tá assassando. Nossa, acabei de matar o cara com a última bala de novo, que merda. Vai, sniper. Caralho! Acho que você não vale 100% não, rapaz, que isso? Só escuto bala de M14, só. Party! M14! Eita, rapaz, o bagulho tinha 99 do outro. Morre. Lá na granada, vai se lascar. Se lascar, tchê. Anima granada tica, vai se lascar. Jogar o copo descartável. Jogo descartável. Eita, porra, olá. Três caras aqui, vou matar mais um, vou matar mais um. Ai, acabou a bola, carai. Corre pro outro lado, corre pro outro lado, vou catar o outro. Boa, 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 tem aqui. Vou matar também. Boa. Cara, tão usando tudo que tem de... Vai catar o outro. Morreu. Nossa, achei que ia morrer pulando no chão, tá ligado? Eita, outro aqui, mano. Outro aqui. Vou matar. Matei. Nossa, cara. Tô mitando com 4 de HP, rapaz. Morri. Caixa maior não vara, né? Não sei. Só sei que eu mitei com 4 de HP. Tá ligado? Eu com 4 de HP levei uns 20, só que não. E morri. Olha, eu morri varado. Granada. Também. Achei que não ia morrer pro mesmo cara, tá ligado? Falei, ô louco, bicho. Que isso, tirou tudo meu HP, rapaz. Esse cara tá muito agressivo hoje, mano. Olha, caralho, 84. Que é, mano? 84 Luz, dele. Mano, é muito difícil matar alguém nesse mapa varado. Tipo, matar varado é tão difícil assim não aqui. Porra, que delícia, cara. Tem como dar a volta no mapa na base deles? Caralho! Tem. Deu uma cagada aqui no meio. Ele matou 7 pessoas com 15 quilos de arroz. Isso, o cara, cara mirado ali. Base deles aí, ó. Cara mirado. Os caras acabou de respawnar aqui. Vamos rushar na base deles. Os caras tá respawnando aqui, mano. Nossa, 3 segundos de respawn. Vai tomar no cu. Party! Os caras não morrem, velho, que isso, velho. De dano nos caras aqui, velho, que isso. É louco, chuveiro. É louco. Mano, os caras não morrem, vai se lascar, mano. Ah, 99? Como assim? Mano, eu tirei 99 3 vezes, vai se lascar, velho. Cara, não dá, velho. Não consigo esconder atrás da caixa pra matar, velho. Que foda. Não. M14 é vida também. Ô... Nossa, Deus. Oi. Não aperta a tapa, pelo amor de Deus. Não, eu tô ligado, eu já vi já. Já? Já vi já.
Headshot. Eu tô vendo o nome aqui, eu tô vendo o nome na hora que eu tirei 99 três vezes dessa pessoa. Cara, eu acho que essa caixa grande não vara. Eu acho, né? Não sei. Qual caixa? Double ou... kill! Essa do meio aqui, cara. Tô tirando debaixo um... Ah, é essa caixa 66. Aqui do meio da rampa, não vara, não. 26/10, hein, mano. Eu tô quase 20 kill quase. Nossa senhora, eu quero chegar ali onde eu... Oi, granadinha, tira tudo meu HPzinho. Errei! Eu sou ruim de M14, tá ligado? Eu sou nubão. Tem que ser, nubão, tem que ser. Me dei fazer isso aqui, ó. Achei um tá ponto, cachoeira. Achou um errei. Aí. Na base com um de HP agora. Errei. Olha lá, ó. Não fica um vivo. Errei. Ah, morri varado, mano, pro cara ainda. Caralho, vai se lascar, velho. Agora tô pinado. Tô muito pinadeiro hoje. Matei na vaca, rapaz. Aí sim. Ah, os caras mirados no sniper. Matei a Ana. Ó, tem um cara mirado lá no fundo, lá, ó. Ah, morreu! Vai, que ele fica mirado, bestão. O cara ficou mirado lá no fundo e se fudeu. Boa, Paulo, ó. Vamos lá. Porra! Foquinho aí. Errei. Eita, mano. Errei, cara. Eu também, eu cheguei lá, mas é foda, cara, você pegar alguém lá, porque os caras tá no respawn ainda, tá ligado? Então, muito. Pô, acho que eles deviam tirar essa bagaça do respawn, mano. O cara respawnou já era, tem que morrer, não tem essa não, velho. Respawnou, tem que morrer. Por que eu morro no respawn, cada um por si? É que é burro, cara, que loucura. Não, cada um por si eu morro no respawn, cara, na moral. Tipo, respawnei, eu já morro, tá ligado? Não sei como. E eu vou acertar alguém que, cara, tá respawnando e não mata. O cara não sai da base, não? Não, não consegue, tá ligado? É muito M14 pros caras peitar. Caraca, mas 378, ah tá, foi na pistola. Vingança. Mano, eu entro lá, eu só morro por headshot, cara, vai se lascar. Tem como ficar atrás da carroça lá, viu, David? Já perdi, eu já perdi a conta de quantos se vai se lascar, eu falei, tá ligado? Tem uma carroça lá. Deixa, eu vou matar alguém na faca, ó, ficando só. Pegaram M14. Agora. Ah, vocês matou? Matei dois varados. Olha o missão de M16 aqui, ó. Leva geral. O cara pegou uma GG aí, pô. Não. Quem tá de GG? Mano, é que tá muito fácil pegar os caras varados, cara. Olha só. M14 é vida, hein, cara. Gostei dessa porra aqui. 14, cara. Falei pra você que ia dar. Caralho, velho. Ô, Paulo, empresta o M14 aí. Nossa. Mano, jogou o golpe, o cara tava em mim, mano. Valeu. Mata um lá que eu pego a barba. Cara, se eu não matar ninguém na faca, cara, na moral, eu já matei uma, cara. Eu tô de GG aqui, velho. Nossa, você é louco. Tem um GG aí, cara. Tem um GG ali, velho. Saiu, mano. Você saiu? Mano, tem um GG, velho. Você é louco. Mata. Não, mas o GG ali foi foda, hein, cara. GG. Não, GG. Deixou, eu que dei pra cair. Matei na faca, irmão. Falei que ia matar. Ah, eu vou ficar falando nada. Eu não cumpro o que eu falo mais. Ih, o Paulo tá dentro da granada aqui, velho. Ô, mas tem um cara varado ali, se querer. Tem que cair. Valeu. Tem que ser, dedão, tem que ser. Bosta! Vingança! Deixou o cara passar. A vingança nunca é plena, matar uma... Eita, Golias! Que isso? Double eita, cara! Ah, respawn, mano. Ô, louco, Paulo. Por que você não matou aí? O cara tava nas suas costas, velho. Você pegou muito. Peguei, mano. Ali, vi ali. Você tava indo na faca ali. Levou geral ali, cara. Foi porra. Eita, bonito. Eita! Ô, David. Pare! Passa a porta. 93? Entra pro lado direito. Pro lado esquerdo, quer dizer. Tem uma carroça. Esse pulse é, sai, querer roubar meu ace aí, rapaz, sai dessa vida. 30 segundos, garotão. Sai dessa vida de roubar meu ace, não. Olha o cara, só tá dando Barre. Caralho, mano. Cara, é muito da hora isso aqui, velho, jogar de M14 nesse mapa. Não bate ninguém na granada. Porque eu não sou mais granadeiro, eu saí dessa vida de granadeiro, tá ligado? Olha o pinando nas costas. Eu tô zoando muito, cara. Último kill vai ser de quem? Vai ser de quem o último kill? Não tem multi kill? Ah, não foi meu.
Foi meu. O Deus fez um último kill de faca. Ó, ainda fui ace, 44 outro 19, hein? Não, eu matei, eu fiz muito kill de faca, com todo mundo de arma, então. Eu dei 10 headshot. Eu só dei 10 headshot só. Só 10. Só dei 10 só. Só 10. A faca vara 100%. Não quis passar de 10, tá ligado? A faca vara 100%. A faca vara 100%, colete, capacete, vara. A granada também vara 100%. Não, a granada vara 100% também. Isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse aqui foi o CE no Cairo aqui, modo cupim, tá ligado? Modo cupim. Vara madeira, caçamos vara os madeira, cupins, cara. Aí, matamos muito cupim ali, cara. Mas é isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal. Valeu a todo mundo que participou aí. É nóis sempre, galera. Ô, David, eu sou o cupinho long, tá ligado? Eu pego longe, tá ligado? A barra que pega na névoa. Sei, tá ligado. Mas é game mesmo. Cupinho, tudo. Falou aí pra vocês. Falou.